Senhores, nós estamos exatamente aqui, ó, nas dependências aqui da mais nova lanchonete aqui na rua Luiz Guimarães. Observe só, está em fase de conclusão. Mas agora nós teremos uma lanchonete que será, irá funcionar exatamente de manhã, à tarde e à noite. E feriado aqui só será na Sexta-feira Santa, ou seja, uma vez por ano. É ou não é, seu Sassá? Aqui é o proprietário da mesa, juntamente com a sua filha, sua esposa, suas filhas e sua esposa, né? Seu Sassá, para quem não sabe, ele é poeta, ele é repentista. Seu Sassá, só para encerrar aqui esse belíssimo vídeo aqui nesse dia 16 de fevereiro de 2023, através do canal Afonso Machado Jornalista, recite aí só um poema para encerrarmos esse belíssimo vídeo, né? E mostrando aqui, ó, a turma trabalhando aqui, ó. O meu bisaco de terra, deixei minha capital e me subi num pé de pau que tinha em cima da serra. De lá vistei a guerra da China contra o Japão. Com o tiro do canhão, o bisaco balançou e a embira se quebrou e a terra caiu no chão. Tá aí, senhoras e senhores, o grande poeta, o senhor Sassá, poeta e proprietário dessa belíssima lanchonete aqui, que agora não vai faltar mais merenda pra ninguém, viu? Bem vizinho aqui a igreja do Alvorande, ou seja, esquina da rua Luiz Guimarães com a rua Silvio Romero. Exatamente aqui, ó. Nessa rua, essa rua linda e maravilhosa, é a mais larga, mais bonita, mais arborizada do Brasil. A partir de... ou seja, em breve, né? Em breve, porque nós não temos ainda um dia certo para a conclusão aqui do trabalho dessa belíssima lanchonete aqui, né? Não temos ainda uma ideia do dia que será inaugurado, mas avisaremos do dia. Quando será o dia da inauguração? Porque acabei de acordar, rapaz. Extraí um dente ontem, a sangue frio, detalhe. Acabamos de fazer um vídeo aí pro ferroviário. Vamos à feira, já começou a chover, mas você terá. Olha o corpo de bombeiros aí, rapaz, que carro bonito, ó. Você terá em breve aqui, vocês terão em breve aqui uma lanchonete completa. Ou seja, ninguém vai mais passar fome aqui na Luiz Guimarães. Porque o que é que ocorre? As pessoas vendem de manhã, não vendem à tarde. Aí vende à tarde, não vende à noite. Vende à noite, às vezes não pode vir porque choveu e tal. Agora não, ó. Cobertinha aqui. Observe só a cobertura aqui da lanchonete, ó. Uma lanchonete aqui todos os dias, nos três turnos, manhã, tarde e noite. E bem cobertinha. Pode chover à vontade, que a lanchonete do seu Sassá estará aqui totalmente à sua disposição. No mais, valeu Deus, valeu Jesus, por mais um vídeo bacana e mais um vídeo legal. Tchau, tchau, pessoal. Ó, ela é ali, dali ela vem pra cá. Justamente a lanchonete do Sassá, grande poeta. Valeu, Jesus.